Agora eu tô aqui ao lado também do Ricardo Marchiori, ele que é meu brother, meu faixa, né? Comunicador da Jovem Pan, Joinville 91,1 FM. Cara, vou começar te parabenizando por esse maravilhoso evento, por essa maravilhosa festa. Dizer que você está de parabéns, cara, que você como um divulgador da cidade tem, olha, sem comentários, nota 1000. Olha só, joga os méritos pro Rodrigo Aguiar, nosso secretário de turismo aqui. Eu deixo bem claro pra galera que ele é um cara que está tirando leite de pedra, que a gente sabe que a prefeitura aqui, por ser Balneário Barra do Sul, uma cidade pequena e com uma programação desse nível, né, a gente sabe que o cara fez acontecer mesmo, então tá de parabéns. E quando o produto é legal, é fácil divulgar, né? Quando o produto é bom, é muito fácil, a gente só joga assim e o pessoal já começa a buscar informações. Tanto que essa semana a própria imprensa ficou me ligando direto, a imprensa de Joinville região, buscando informações sobre a agenda de verão aqui da Arena em Balneário Barra do Sul, porque o pessoal viu que tá legal. Pois é, aproveitar o momento para dizer aqui que vai ser legal passar o Réveillon com esse cara aqui, o Rodrigo Aguiar, que é um cara que também que eu respeito muito, aqui em Balneário Barra do Sul, na beira do mar, show com The Brothers. Então, tudo perfeito mesmo, acho que 2010 tende a ser cada vez melhor aí, os anos a gente só tende a melhorar. E pessoal, muito respeito, acho que é a palavra assim, chave. Se as pessoas se respeitarem, acho que tudo vai como um pente, assim, é tudo maravilhoso. Legal, meu brother, seja sempre muito bem-vindo no programa Freeway. Desde já te agradeço sempre, tá bom? Beleza, então. Rodrigo, quer falar mais alguma coisa? Não esquecer de convidar a galera pra semana que vem. Já tem aniversário da cidade. Dia 8, bonde do forró. Dia 9, show nacional com Evandro Mesquita e a banda Blitz. Free, gratuito ao público. Venham todos. A nossa arena vai estar montada esperando vocês. Dia 10, o Muay Thai VIP Stage. O evento do nosso amigo Anderson Hickman lá de Joinville. Muay Thai VIP Stage, um grande sucesso de Joinville. Uma arena montada na beira do mar, um ringue. Um super evento esportivo, de luta, bacana. Então venham pra cá, vamos curtir o verão embaixo. Bem, nós preparamos essa festa aí com muito carinho, preparamos toda a cidade para receber o pessoal aqui nessa temporada e fazer assim um verão inesquecível em Balneário Barra do Sul. E lembrando que tem muitos eventos vindo por aqui e com certeza a Prefeitura de Balneário Barra do Sul, especialmente na presença do senhor, do senhor, está trazendo coisas boas para cá, isso é o que importa. Sim, a Prefeitura e com apoio também da Câmara de Vereadores aqui de Balneário Barra do Sul. E graças também a grandes parceiros que nós estamos encontrando aí nessa caminhada, nós estamos conseguindo fazer assim um verão diferente, um verão assim cheio de atrativo, de entretenimento, de diversão aqui em Balneário Barra do Sul, que é o que o povo antes reclamava. Vinha para Barra do Sul, mas não tinha o que fazer. Agora nós estamos procurando proporcionar isso para que cada vez mais o pessoal nos visite e frequente aqui o Balneário Barra do Sul. Bom, nós estaremos aí ao longo desse 2010 aí trabalhando com muito afinco, com muita vontade, para fazer assim uma gestão, que é aquela gestão que nós estamos buscando, que é do jeito que o povo quer. Então nós estamos assim ouvindo muito a comunidade, as pessoas e todos esses acontecimentos que tem acontecido aqui em Balneário Barra do Sul, tem muito essa cara, que é procurar fazer do jeito que o povo quer, ouvindo muitas pessoas, o povo, e estamos nos encaminhando. E em 2010, assim, eu tenho certeza que nós vamos conseguir fazer muito mais do que nós fizemos em 2009. Mais uma vez, parabéns por essa linda festa, parabéns por essa linda gestão e que o ano de 2010 seja repleto de bastante bênçãos aí, para que você possa realmente ter muito mais sucesso do que já teve nesse ano de 2009, tá bom? Tá ok, obrigado e que Deus te ouça e que isso tudo se torne realidade nesse ano de 2010 para nós aqui em Balneário Barra do Sul. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3...
para todos vocês que nos assistem, que nos curtem, que acompanham o programa Freeway. Gente, Bandão, um abraço para você, felicidades, feliz 2010 para todo mundo e que 2010 seja 2010 vezes melhor do que foi o ano de 2009, com muita paz, muita saúde, muita prosperidade e, acima de tudo, gente, Deus no coração. Se você não tiver Deus no coração, não adianta de nada. Ó, juízo, e que realmente 2010 possa ser um ano de muitas realizações, muitas bênçãos de Deus. Abraço Vander Luiz, abraço Fabiano Ramos, abraço para toda a moçada, Marcelo Tomazelli, Ney Padilha, Thiago Brizola, Dani Ferreira, todo mundo que realmente traz aí esse programa super bacana para você assistir. Valeu! Let's get this.